Diz a sabedoria popular que por trás de todo grande homem existe uma grande mulher. Com Zumbi não foi diferente. Mãe de 3 filhos, Dandara foi muito além do papel de esposa, se tornando uma verdadeira guerreira. Entre outras coisas, Dandara lutava para garantir a resistência e permanência dos Palmares. O que a mulher de Zumbi pretendia era defender a liberdade e a segurança do quilombo. Dandara é também o nome da ocupação localizada no bairro Céu Azul. Eu cheguei aqui dia 10 e eu vi pela televisão, né? Aí eu já fiquei assim, eu, né, louca, eu e meu esposo, né? Falei, nossa, aquilo ali vai ser tudo de bom, ali que nós vamos começar a nossa vida. O que começou com 150 famílias na madrugada do dia 9 de abril de 2009, hoje conta com 5 mil moradores. Aí eu vim pra cá, assim, num pretexto só de, assim, ah, não sei, eu pagava aluguel, assim, eu vou enfrentar. A comunidade rurubana está num terreno de 40 mil metros quadrados, que pertence à construtora Modelo. Segundo os manifestantes, a empresa deve mais de 2 milhões de reais em impostos atrasados à prefeitura e foi escolhida por ser uma área que há anos não era utilizada. A gente que já está acostumado com a luta, né, sempre arruma um jeitinho, né, um jeitinho brasileiro. Ô Dandara, ô Dandara, ó, a nossa luta aqui vale mais que ripó. Não adianta olhar pro céu com muita fé e pouca luta. Levanta aí que você tem muito protesto pra fazer, muita greve, você pode, você deve, pode ter. Nas passeatas a gente tá junto, entendeu? Quando vai ter festa aqui, a gente tá junto. A gente sabe os coordenadores juntos, a gente tá junto com eles. Nós temos homens também, atrás de nós temos uns homens que é de luta, entendeu? Que luta junto conosco. Mas antes da Dandara, que hoje a Dandara tá esse espaço todo aí, nós mulheres temos que lutar muito aqui dentro, entendeu? E nós sempre mulheres, nós estamos de frente mesmo na luta. Eu cheguei aqui e pensei, como que eu poderia ajudar, né, na luta, fortalecer a luta. Aí estava fazendo espaço ecumênico, a igreja. Como eu sou, a gente acompanha uma religião desde muito cedo, família, todo mundo gosta de estudar a Bíblia, fala, explicar a Bíblia, assim, ah, tá, vou fazer circo bíblico nas casas. Eu comecei a ler a palavra, passar a palavra para as pessoas nas barraquinhas. Marcava o encontro, ah, vou, tal dia eu vou na sua barraquinha, tal dia eu vou na outra barraquinha. Começou a fazer um curso bíblico. Aí surgiu o espaço ecumênico nosso. Aí nós começamos a construir o espaço ecumênico. E hoje eu sou vice-coordenadora da igreja, do espaço ecumênico ali, Igreja Ecumênica de Dandara. E depois chegou a pastoral da criança aqui na Dandara também, que está desde o início, que é aqui esse caderno aqui, é o caderno do líder, onde que a gente tem mais de 50 crianças já cadastradas, gestantes também. A gente acompanha crianças de 0 a 5 anos e 11 meses e gestante até ela ganhar o neném. 4 horas da manhã eu levanto para poder buscar o pão no Céu Azul. É tranquilo, porque aqui eu vendo de tudo, né? De tudo tem um pouquinho. As pessoas bebem, não brigam, me respeita eu respeito minhas filhas. Meu marido sai de madrugada, chega de noite, agora ele trabalha fora. Então ele passa 15 dias, 20 dias, então praticamente é só mulher aqui dentro. Porque meu menino só tem 12 anos. Ninguém chega para poder desrespeitar. Sabe que é um ambiente familiar. Você pode dormir, meu marido trabalha à noite de porteira, eu durmo à noite sozinha, nunca tive problema. Nem com vizinho, nunca tive assalto. Então, por enquanto, tá melhor do que lá na minha rua, que eu tinha... Quando eu morava lá, eu trabalhava vendendo roupa. E lá eu já fui assaltada. Aqui eu nunca fui assaltada. Onde você morava antes? No Leblon. Você morava? No Leblon, no Jardim Leblon. E lá era mais tumultuado, mais tinha mais malandragem. Aqui, por exemplo, se tem, não é aquela coisa assim conotada, explícita, né? Porque eu acho que todo lugar tem gente de boa índole e gente de má índole. Mas, por exemplo, aqui você não vê falando, ah, fulano roubou de ninguém. Eu não, por exemplo, aqui eu nunca tive histórico na minha rua aqui de roubo à mão armada, essas coisas. Infelizmente, aqui o povo tem um certo ainda preconceito, né, em colocar estabelecimentos e tudo, devido à dificuldade de não ter água, luz. O que a gente está precisando mesmo aqui é de água e luz, né, rede de esgoto. Aqui é muito bom mesmo, maravilhoso aqui. A única coisa que está faltando para nós, que sabe o que é? É água,
é luz, porque a gente vive de gato, entendeu? Só que a gente não quer viver a vida toda assim, de gato, pegando água e sem pagar, né? Nós, a gente queremos uma coisa legalizada. Mas aqui, fora disso, que nós estamos pegando os gatos, os miau, né? Eles falam os miau. Mas fora disso, é uma benção. Segundo o 25º artigo dos Direitos Humanos, é garantido a todos pela Organização das Nações Unidas o direito à saúde, ao bem-estar, à alimentação, vestuário e o alojamento, independente da circunstância ou da vontade das pessoas. Eu acho que para todos aqui, se você perguntar, todos vão te falar a mesma coisa. Ah, mas é a poeira e a falta de água. Para nós não importa. Nós quer a nossa moradia com dignidade. Entendeu? Essa é a nossa opinião. Porque hoje em dia a gente conseguir moradia é muito, né? Você comprar uma casa pela Caixa é uma burocracia danada, muito difícil. Então, quando a pessoa acha uma oportunidade de comprar uma área ou de igual aqui, que é uma invasão, todo mundo sabe que é uma invasão, né? A comunidade. Então, quem teve a oportunidade de vir, ganhar o lote, né? E pegar para morar, achou melhor do que ficar pagando aluguel, do que ficar morando de favor, né? Porque a gente, hoje em dia, você vai comprar uma casa e nada é 100 mil. Se a pessoa não tiver dinheiro, ela não compra. Pop tem 100 mil. Pop ganha um salário mínimo, R$500. R$500, se tira as despesas, vai sobrar aí nada, uns 20%. Como que ele vai entrar pelo menos no programa Minha Casa Minha Vida, que para comprar pela Tenda ou pela MRV, por exemplo, é mínimo de R$150 acima. E vai comer o quê? Que nós mesmos lutamos pelos nossos direitos, entendeu? Porque não adianta a gente ficar tampando o sol com a peneira. Ah, mas os governos ajudam, sim. Tadinhas, é tudo bonzinho. Bonzinho nada. Depois que eles meteram uma gravata, meu filho, foi pra sala lá, acabou. Não existe isso mais, não. Porque o lugar quem faz dele é a gente, né? Você tem que saber entrar, sair. Mas não tem nada de perigo, igual às vezes os outros comentam. Comentário tem em todo lugar. Perigo tem em tudo quanto é lugar. Seja numa roça, que não tiver luz, não tiver água, não tiver nada. Então são todos os lugares. O lugar é a gente que vai fazer ele. Eu fico feliz, muito feliz. Agradeço muito por estar aqui nesse lugar. Porque se não tivesse aqui nesse lugar, eu não sei se eu poderia ter voltado para o interior, né? Onde que as condições lá é bem mais pior, que eu sou do Vale do Jequitinhonha. Eu também fico feliz porque eu consegui uma vaguinha na escola para o meu filho com o endereço daqui. Bolsa Família minha é daqui. Endereço tudo meu é daqui. Então eu fico feliz. E estou feliz muito e estou pronta para lutar e até o fim. Você sabe que você está numa área de risco. Mas o desejo da pessoa de possuir a casa e de morar é tanto que a pessoa prefere não pensar que um dia ela vai sair. Ela prefere lutar e ficar. Agora, se um dia a gente for contrariado, infelizmente, você vai ter que usar outros recursos, que é do Ministério Público, né? De acolher esse tanto de gente. Porque se o prefeito for botar mais de 1.000 famílias na rua, ele também vai ter que ter essa responsabilidade pública de colocar essas pessoas também no lugar. Até onde eu sei, eu não sou muito culta, mas até onde eu sei, eles não estão tendo nem abrigo para pôr o povo tá desabrigado. Onde que eles vão pôr 1.000 famílias? Prova que a política nossa não está muito aí controlada, né? Se tivesse estabilizada, não teria acontecido o que aconteceu aqui. Eu derramo meu sangue pela minha comunidade. Eu derramo. Eu acho que a opinião de todos aqui dentro, todos que você for conversar, é a mesma coisa. Acho que o maior sonho nós já construímos, que é a moradia e dignidade. Não adianta olhar pro céu com muita fé e pouca luta. Levanta aí que você tem muito protesto pra fazer e muita greve. Você pode, você deve, pode crer. Não adianta olhar pro chão, virar a cara pra não ver. Se liga aí que te botaram numa cruz. Só porque Jesus sofreu não quer dizer que você tenha que sofrer. Até quando você vai ficar usando rédea, rindo da própria tragédia? Até quando você vai ficar usando rédea, pobre, rico, classe média? Até quando você vai levar cascudo mudo? Muda essa postura. Até quando...